Fala galera, eu sou o Loki e hoje estamos aqui em mais um episódio de Fundação SCP. Hoje a gente vai colocar novas fundações aqui dentro do Minecraft e uma coisa, esse SCP-354 vai sair do papel, Corujinha. Hoje a gente vai mostrar pra galera como é esse SCP e vamos estudar ele aqui dentro do jogo. Mas, como eu falei, estou aqui com Corujinha e com a Lauritia. Eita, que hoje o negócio vai ser maluco da cabeça. Tá, me coloca no chão porque eu quero explicar um monte de coisa pra galera primeiro. Ó, pra começar, pessoal, a gente tem o nosso amigo Ted que eu queria apresentar pra vocês. Basicamente, dá pra você me soltar? Meu Deus! Que isso? Mano! Eu morri! Eu sobrevivi! Meu Deus do céu, o impossível aconteceu! Mano, eu fiquei vivo, galera! Nossa, mas tudo bem, ó. Esse aqui que tá na mão da Laura, tudo bem, Laura? Tudo bem com você? Tudo bem. Ó, esse aqui, galera, é o Ted. Ele é um SCP? Ele é um SCP. Teoricamente ele é do mal? Teoricamente é do mal. Mas isso aqui não é maldade. Isso aqui é gostosura. Olha a carinha dele, gente. Ele é muito bonitinho. A cara de Loki. Ele é muito fofo. Ai, e uma coisa, eu descobri que o Ted, ele sabe falar com... Hã? Ele sabe. Nada. Sabe. Que não fala? Fala, quer ver? Mas ele não tava fala. Quieto até agora? Então, mas é porque ele tava meio tímido, tá ligado, com a gente. Então... Ah. Não tava, ele não fala não. Agora ele fala, olha só, vem cá. Ô, Ted, indo embora. Ted, volta ele aqui, Ted. Ele foi embora. Calma não aí. Não quer falar não, quer falar é não, que, foi embora. É que ele não quer que a gente descubra o poder dele de falar, né? Porque ele tava quietinho, agora ele vai ter que falar é o tempo inteiro. Mas, ó, Ted, não é verdade que você fala, meu amigo? Fala pra galera aí. Ted? Ele tá mudo agora? Eu acho que ele tá triste. Ele tá muito triste, a cara dele solitário. Eu acho que ele tá vendo a sua cara, Coruja. Deixa eu tirar um pouquinho da sua frente aqui. Ted, eles não estão mais aqui perto. Você não fala? Fala pra galera. Ted? Cala a boca, seu estrupe. Viu, galera? Ele fala, mano! Caraca, ele deu uma volta e saiu. É? Ele chamou logo de estrume, velho. Engraçadão. Ó, Ted, quer ver uma coisa? Ted, quem você prefere? Eu, o Corujinha ou a Laura? Fala pra mim. Ele não gosta de você, Laura. Você já tá claramente. Ô, Ted. Ele te odeia. Cala a boca. Ted, eu, Coruja ou a Laura? Vai, fala que fui eu. Fala que eu sou. Nenhum dos três, só imbecis. Mano, tô triste agora, hein, Ted. Mas enfim, galera, como ele é um SCP, a gente tem que meio que dar mais amor pra ele, que talvez um dia o coração de pedra dele vire um coração... Não, eu tô surdo. Tá bom, Ted, desculpa. Tadinho. Pega ele. Aqui, eu sou. Ele não guarda a Laura também, não? Será? Eu sou, eu tô bom. Eu não, vou soltar ele não. Ele vai ficar assim até aprender. É verdade, Laura, tem que dar um corretivo. Mas, ó, galera, essa série de SCP, basicamente, se você não sabe, a gente utiliza os mods de SCPs pro Minecraft, e a gente vai testando vários SCPs aqui dentro do jogo. Hoje a gente tem alguns, e como eu falei no início do vídeo, a gente vai testar também o 354. Então já vai deixando o seu gostei, já vai se inscrevendo no canal e ativando o sininho pra receber as notificações, ó. Vamos testar aqui, galera, o 966, porque o 996666666666 tem uma coisa legal. Eita. É, exatamente, travei aqui, ó. O SCP-966 são criaturas predatórias que se assemelham aos seres humanos sem pelos e destringrados. Basicamente, eles parecem um pouco com coruja. Um rosto alongado, uma boca alinhada e uns dentes tipo agulha. Eles têm uns olhos tipo coruja, o Pedro Guerreiro. Não tem dente tipo agulha. Tem não? Não. Mano, basicamente, 966, se eu não me engano, é aquele humanoide, tá ligado? Muito esquisito. Vamos colocar ele aqui antes de a gente começar a testar o 354... Que eu sei que esse 354, a piscina vermelha, é muito poderoso. Ele tem uns tentáculosão que sai da piscina. É uma doideira. Ah, esse aí eu já vi. Esse aí eu sei. Esse aí eu conheço. Conhece? Esse eu conheço. E o 966, conhece? Esse aí eu não conheço, não. Então você vai conhecer agora. Pega Nossa, aí. Nossa, é um prazer. Tem que ser agora mesmo. Ah, então vamos colocar aqui já? Não, calma aí. Eu preciso me preocupar? Eu visto minha armadura? Não, relaxa. Ele é de boa. Vamos colocar aqui. Armadura. Foi. Foi. Galera, olha o tamanhozão do negócio, hein? A construção é grande. Parece um condomínio. Eita, a carinha dele ali. Vê se não parece um pouquinho contigo, Coruja, de ladinho. Olha lá. É a cara do Corujinha. Vamos lá, galera. Vamos. Tá engraçado hoje, né? Vamos. Então, galera, essa é a ideia da hora do SCP-966.
Ele tá aqui dentro, só que a gente não consegue ver ele com o olho. Ai, alguma coisa me empurrou! Gente, alguma coisa me empurrou! Alguma coisa me empurrou! Mano, olha só, galera. Teoricamente, o 966 é uma ideia muito bacana, porque você não consegue ver, tipo, com o olho normal, a olho nu. Você precisa utilizar um óculos de visão noturna, que temos aqui, na fundação. Então eu vou pegar esse óculos, vou colocar e vou vestir. E aí, agora, a gente consegue ver as criaturas, mano. Olha que bizarro que elas são, galera. Olha isso aqui. Parece muito com... Onde que tem? Onde que Laura, tem? Você quer ficar com medo? Fica com medo, então, agora. Onde que tem um óculos, Loki? Eu já peguei, já, o meu óculos. Óculos eu também. Olha pro lado, Laura. Ah, eu tenho aqui, o verde. Meu Deus, gente! Gostou? Caraca, a gente tá em outro universo. Meu Deus do céu. Pedro, eu acho que você deixou sair. Deixou sair? Pior que eu acho que foi. Dá aí o capacete, alguém. Eu deixei pegar. Sair? Como é que esse bicho passa pela porta? Tô. Mano, porque você é um acéfalo. Mas cadê? Ele não sai, ele nem tem altura pra sair. Ou será que era o Ted? Saiu sim, pior que ele saiu. Ele saiu mesmo. Ele saiu. Calma. Volta Ted, aqui. Vem cá. Volta aqui, homem galinha. Esse CP é bizarro, abre velho. Abre a porta aí, coruja. Mano, ele é bizarro, não é? Muito estranho. Muito louco, galera. Gostei, tipo, da hora. A ideia dele é da hora porque faz você pensar que você pode encontrar qualquer um deles na sua casa. Porque, tipo, já pensou que às vezes alguns barulhos que você escuta na tua casa, no banheiro ou na cozinha... É, esse claque aí que você escuta no seu móvel, aí no seu guarda-roupa, ele batendo o dedinho no guarda-roupa. Eu não dormi hoje, não. Então, pode ser ele, porque você não tem um óculos. Então, Laura, quando você escutar esse barulho, experimenta colocar um óculos desse. Opa, é você, eu falei, sim, amiga. Claro, porque todo mundo tem óculos desse em casa. Eu tenho um óculos desse, eu sou o Loki espião do Splinter Cell. Ah, não, você pode ser espião, então eu não sou espião não, né, não? O Ted? Mas ó, galera, temos aqui também o 409 e o 999. Eu agora vou mostrar pra vocês o 999, porque ele é fofinho, mano. O 999 é um SCP safe, mas um SCP amigo. E ele é muito legal, porque olha só... Parece ser uma grande e amorfa massa gelatinosa, translúcida, laranja e viscosa. Nossa, ela é pesada, pesa em cerca de 54 quilos e tem uma consistência semelhante à de manteiga de amendoim. Quem não gosta de manteiga de amendoim? Eu adoro. Eu nunca comi. Pera. Sério? Mas nunca comeu Nutella? Viva. Nunca comeu Nutella de manteiga de amendoim? Ah, comi Nutella. Não, sim. É a mesma coisa. Ó, o tamanho é a forma do indivíduo, muda constantemente, entretanto, na maior parte do tempo, ele tem o tamanho de um grande puff. Eu achei ele legal. Ele é fofo. Então, achei ele muito da hora. Mas, ó, eu quero saber do Ted. Ted, o que você achou daquele bichão 966? Ele sempre tá indo embora, né? Tá sempre correndo. Ele não gosta de você, Loki, é assim que se faz. Ó, dá licença. Vai, então vai lá. Manda um papo pro Ted. Pode, fala logo com ele, ô Ted, vai, ele cala a boca mais rápido. Ô Ted, qual é o SCP que você tá mais gostando? E primeiro, o 966 é assustador ou você acha que no mano a mano você dá um pau nele, no soco? E você, imbecil? Eu não entendi. Você parece muito com o SCP, logo que eu já te avisei. Não, Ted. Você não entendeu a minha pergunta. No mano a mano de porrada, de SCP contra SCP... Ah, eu sou aqui, otário. Calma, Ted, calma, segura, calma aí. Não, Ted, calma. Ô, Ted, você mete a porrada no 966 ou ele que mete porrada em você? Fala pra mim, Ted. Eu sou imbecil. Ó, calma, Ted, fica tranquilo. Mas relaxa. Eu não entendi. Ô, Laura, ele mete a porrada ou não mete? Eu, tipo assim... Eu acho que deve ser, né? Ou é um empate? Pode ser um empate também, né? É, porque o Ted, gente, que não sabe. É, o Ted, ele parece ser fraquinho, mas, tipo, tem aqueles personagens que são fraquinhos, mas do nada mostra sua força, tá ligado? Como é que é, Ted? Ele falou que vai meter a porrada em você, Loki. Não, Ted, por favor, não mostra sua força em mim, não. Eu sou só amigo. Na moral. Mas, ó, galera... Segura ele, Laura. Deixa o Ted solto, não, que o Ted tá irritado. Ó, vamos colocar agora o 9... Não gosta não, Laura. Ele fica quietinho no meu braço. Ele... Ah, que isso, Ted? Calma aí, como é que é isso aí? Que isso? Ó, o Ted fura olho, coruja. Que é isso, Ted? Mano, o Ted... Não, Ted, eu tenho um namorado, é o coruja. Nossa. Loki, coloca a piscina de sangue agora, Loki. Não, eu vou botar o 999 primeiro, o puffzinho. Pronto. Ah, não. Eu Ted, já tenho... você vai ser substituído, Ted. Vai ser substituído, Ted. Meu Deus! Esse é o nosso novo amorzinho, o Puffy! Foi embora. Mano, só temos um problema. Não dá pra pegar o Puffy. Pera. Olha lá, não dá. Mas o Ted controla o Puffy. Mano, pior que... Agora, como é que a gente vai tirar o Ted dali, doidão?
Meu Deus. Ted, você tá bem aí, Ted? Ferrou, galera. Oh, tá levando as coisas, tô fugindo junto. Olha aí, Fernão. Tchogiriki, tchoguinho. Caraca, o que a Laura falou agora? O que a Laura falou agora? Mano, em mandarim. Você percebeu que quando você fica do lado do nosso Puffy, ele fica com dando pra você, tipo, regeneração e coisa boa, tá ligado? E sorte, caraca, ele dá sorte. É só que a gente tá com coisa ruim por causa que a gente entrou na jaula do 966. Vocês perceberam que vocês estão com weakness, fadiga e slowness também? Sim. Por causa daquele bicho lá, ele deixou a gente com isso. Mas cadê o Puffy? Oi, Puffy! Vamos levar ele com nós. A mãozinha dele, tipo assim, me pega. Vamos levar ele pra dentro da fundação, galera, porque a gente não pode perder. Bora. O Puff, mano. Ele é o SCP mais carinhoso. Ted tem um novo amigo. Ele não fala, mas ele gosta de mim, ao contrário de você, seu bobo idiota. Não vai falar nada, será? Nossa. Acho que ele ficou triste também, eu né? Eu acho que agora ele se sentiu ameaçado. Tadinho, gente. Tô brincando, mas ameaça Ted. Mesmo esse talarico aí. Não, Coruja, o Ted é gente boa. É que o Ted... Não, você tá com cara daqueles filmes que ela sempre foge com o ursinho. Sério, tem isso? Tem esses filmes? Que filme é esse? Não, você não viu a Laura em cima de uma moto junto com esse ursinho? Pior que eu vejo essa cena, hein, mano? Tipo, e o Ted aqui dirigindo, né, mano? Falando, e o Ted dirigindo, vambora, filho da mãe. Tá ligado? Gente, para. Parece mesmo. E por que você tá tão colado assim nele, Laura? Toma cuidado com o Ted, que o Ted é que nem aquele filme do ursinho que eu já vi uma vez, que era pegador, mano. O Ted é pegador. Olha lá, a Laura tá rindo, ele finge que é um ursinho. Mas esse bicho não, aí, não, gente, esse bicho mas... esse bicho finge que é um ursinho, mas na verdade é um ursão, mano. Não, deixa que eu carrego. Ela carrega o Ted, eu carrego ela, fica tranquilo. Mas eu gostei muito do Puff, mano, eu adorei ele, galera. O nome dele vai ser Puff. Antes que vocês comentem embaixo, ah, nome ruim, vai ser Puff, velho. Tem que ser Puff, comenta aí se vocês não gostaram de Puff. Puff! Dá pra gente falar assim, né, mano? Puff! Oi, Puff! Puff, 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 Puff. Vamos, Ted, não se junta com essa gentalha. Me larga aí, eu tô mandando pra com a gatinha. O quê? Hã? O que ele falou? Ele falou que ia ficar com a gatinha, então toma aí, Laura. Eu não. Te chamou de gatinha? Sai. Como é que é esse papo aí, ô seu lazarento? Não faz isso. Repete, Ted. O Ted é gente boa. Não constrange o nosso Tedinho. Repete, agora comigo tu não fala, né, seu filho da mãe? Repete. Vou te tacar no seu... Repete lá. Coruja, tá Pedro protegendo Guerreiro. Ele, é, Laura? Por que você não tá protegendo ele? Mas tá protegendo o Ted é o nosso mascote do nosso do canal. Ele do tá dando rock, em cima de pode. Você, ele tá dando em cima de você, você tá protegendo family ele. Family friend, family Daí, friend. Daí, eu vou tacar ele nesse, no Não, no, Coruja, deixa ele comigo, agora. Deixa ele comigo. Para, fogo nesse para ele aí agora, para! Os dois, para, deixa ele aí. Mano, Laura, você quase pode... Sua maluca! Não, quase que você matou o meu Ted. Foi sem querer. Não vem com esse sem querer, não. Ted, vem comigo. Não se junte a essa gentalha, Ted. Abre a porta, vocês aqui. Nossa, que filho da mãe, velho. Abre a porta. Vamos, Ted. Eu vou tomar de porta, chorãozinho. Que história é essa, cara? Chamou você de fedido, Loki. Não, chamou você mais cheirosinho. Não quer dizer que eu sou fedido. Ó, galera, vamos colocar agora o 409. Não, mãe, agora eu te levo. Não, deixa ele aqui. Deixa o Ted. Eu te levo. Deixa o Ted. Eu vou incinerar Coruja. Agora. Deixa o... Cheira agora meu subaco, filho da mãe. Deixa abre aqui a porta. Ô, você tem comida aí, Laura? Você tem comida aí? Eu tô com fome. Alguém tem comida? Eu tenho aqui, ó. Obrigado, brigadinho. Ó, ô Coruja, larga o Ted, deixa ele de boa. E vamos mostrar o próximo SCP, que é o 409. Foco na missão, que a gente tá aqui pra isso, tá ligado? Então próxima vou cantada te incinera, hein, filho da mãe. Não, ô Ted, fica quietinho. Não faz mais cantada, não, tá? Ele fica chateado. É que ele sabe que ele pode perder a namorada dele por você, entendeu? Tipo, então não faz... Nossa, eu vi a Laura morrendo ali. A Laura morrendo no fundo. Vai. O SCP-409 se assemelha a um grande cristal de quartzo de aproximadamente 1,5 metros de altura e 0,6 metros de largura. Qualquer objeto que entre em contato com o SCP-409 começará a cristalizar após 3 horas. Eita, que isso? Mano, então eu vou nem levar o Ted. Não levo o Ted, não. Não, na verdade, leva o Ted. Vamos não, ele. Não, para. Cadê o Ted? Ted, o Coruja quer te matar, mas eu sou teu amigo. Mesmo você não gostando de mim, eu não vou fazer isso com você. Porque você é meu mascote e sempre será. O Puff entrou no meu coração? Entrou. Mas você foi o primeiro que guardou... Para, fica esfregando essa banha em mim. O Ted, eu tô emagrecendo, Ted. Vai, abre aí, galera, pra eu colocar o Ted lá dentro. Tá vendo? É maldoso, eu falo pra vocês. É que ele é um SCP, amigo. Não tem como um SCP ser bonzinho, entendeu? A gente tem que agradecer que esse aí não mata a gente.
Tem um monte que é SCP que mata. É, mas ele rouba namorados. Agora eu entendi porque ele chama... Ele é maligno. A descrição dele do SCP é... Ele é bonzinho, mas ele rouba sua namorada. Tipo isso. E depois anda uma carona de moto com ela. De óculos escuros. Imagina o Ted de óculos escuros. Falando, vem gatinha, tá ligado? Mano, eu imaginei essa cena na minha cabeça. Ou eu sou muito doido, ou sei lá, mano. Eu imaginei. Você imaginou? Mas, galera, por que eu tô com náusea? É por causa daquele bicho lá, tá ligado? Aquele... Será que ele é tipo um espírito que fica sugando a sua energia e te deixa doente? Mano, eu também tô achando. Eu tô achando que ele é meio coruja. Me mata aí, aproveita e me mata. Vamos morrer junto. Vai. Por quê? Não, que isso? Vai fazer suicídio coletivo? Sai fora. Vai, segura com a Graft Gun. Você... Aí, vamos ver que... Filha da mãe. Vamos ver quem vai morrer primeiro, vai. Vai ser a missãozinha. Ah, não! Coruja, você é burro igual... Mas eu tentei te pegar, não deu certo! Nossa, uma coruja é burro. Vamos lá, Arthur, vai. Vai, segura eu já direito. Morri já. Segura direito, vai. Eita preula, eita preula. Mano, vocês perdem tudo pra mim, velho. Vocês não conseguem me levantar, não, ou eu sou muito banhudo? Tem muita... Falei banhudo mesmo. Mas tem muita carne, é isso, mano? Vai, Laura. Nossa! Eu quase. Tô vendo os dois voando ali. Quase. Vai, Laura, me leva. Eu tô tentando. Vai, segura. Ah, mano, eu tô... Deve ser... Ah, não! Não! Agora eu morri. Morri, galera. Mano, é mó da hora eu ficar pegando o bagulho com a Graft Gun. Mas, ó, chega de enrolação e vamos pro que interessa. Vamos colocar esse quartzo maldito que cristaliza umas pessoas ou qualquer coisa que toca. Será que se eu colocar, tipo, um diamante, vira um diamante cristalizado? Eu acho que o diamante, ele já é um cristal, Loki. Não é, não. O diamante é uma pedra brusca, linda, lapidada. Tipo eu. Grande, que precisa ser só lapidado. Você já ouviu aquela lenda? Não é lenda, na verdade, eu acho que é verdade. Você cristalizar o carvão, ele pode virar um diamante? Ah, nunca vi essa... desculpa. Nunca vi essa lenda, não. Mas a única lenda que eu conheço é a lenda do like, mano. Já ouviu falar dessa lenda do like? Geralmente, as pessoas que assistem os vídeos aqui do canal e não deixam um gostei aqui embaixo, geralmente o que acontece é que elas ficam sem poder deixar o like pra vida toda. Sabia? Que isso? Uhum. Aí vocês não vão poder mais dar o like nos youtubers favoritos, gente? Exatamente. Essa é a lenda do like, mano. Então a galera tem que deixar o gostei aqui embaixo. Essa lenda do like aí tá muito fraca, hein? E fica... Olá, então tá bom. Então vamos juntar, então. Além de não deixar gostei nunca mais em nenhum vídeo, ele fica com dor de barriga. Ninguém quer ficar com dor de barriga. Não, só tão. Você não seguir a gente em nenhuma das redes sociais, o cachorro morre. Pronto, agora ficou pesado. Caraca, mas agora você baixou o nível também, né? Você baixou o nível. Mas vamos lá, galera. Vamos colocar aqui o 409. Eita, isso, que isso? Vamos lá, é o cristal maldito. Cadê? O por onde entra? Não sei, tô tentando descobrir também. É quase um labirinto do Ted. É, labirinto fauno? Cadê a entrada? Gente, aqui deve ser por aqui. Acho que a entrada era aqui, ó. Galera! Mas quem é que foi o burro de ter colocado o laboratório no meio de uma montanha, quem velho? Quem será? Não entra pelo teto, não entra pelo teto. Não, eu consegui entrar. Não entra pelo teto, aqui, que você pode entrar na parte dos estrupícios. Não, aqui não. Galera, ele não parece ser tão pesado assim. Ele parece ser tranquilo, é um bloco de areia. Olha isso aqui. É um cristal, não é um bloco de areia. Nossa, a Laura trabalha aqui já tem 2 dias e não pega um cartão, velho. Entra aí, gatinha, me dá um beijinho na bochecha. Ó, vamos lá, galera. Vamos testar aqui, vamos entrar pra ver se ele realmente faz alguma coisa. Oxi. Eu acho que isso aí é só clickbait, acho que é uma areia é normal. É um bloco em cima do bloco. Ó. Ah. Esse é o pior. Não quebrou. Tá aqui, ó. Ó, calma, arrumou aqui, ó. Cadê? Quebrou? Isso. A gente matou um SCP, a gente nem sabe como a gente matou. Esse foi o pior. Ai, gente. Caraca, ele tinha uma legenda tão maneira, mano. É tipo, tudo que toca nele vira cristal, mano. Não, ligar. E o pior, a gente tocou nele, mas não virou cristal, não. A gente já tá tanto na merda aqui. É golpe. O cristal ele não, ele recusou fazer a gente virar cristal. Ele falou, esses dois aí, esses três aí merecem pro lixo, mano. Merece virar lixo, não cristal. Aí... Mano, por que foi isso? Era isso?
Tipo, tô... Era isso. Muito legal esse SCP. Eu acho que seria muito mais legal se fosse assim, né, o SCP, ó. Fica aí, fica do lado de fora aí. Seria muito mais legal se fosse qualquer coisa mesmo. Aí, ó, muito melhor, né, gente, ó. Ah, mas esse aí já é o SCP, na minha opinião. Isso aqui. Eu acho que esse aqui seria muito melhor, um café. Pior que é verdade, hein, o SCP do café, hein. É mesmo, hein. Ele te deixava acordado pra sempre, tá ligado? Imagina. Vamos inventar. Uma xícara de café. Galera, olha, acabamos de inventar um SCP. Nossa, e tipo, você nunca mais consegue dormir depois que você toma o café. E você sabe que depois de 3 dias que você não dorme, você começa a alucinar que nem um maluco e você morre. Sabia que, galera, eu sei, uma coisa muito legal. Gente, sabia que se você ficar acordado por alguns dias, você corre risco de morte? Foi o que eu acabei de falar, literalmente. E é verdade isso, sabia? Não. O que eu disse agora, velho, literalmente. Tem coisas que eu não sabia que tava pra morrer. Tristeza, angústia e sono. Eu não sabia que tinha como morrer. Não, tristeza não dá pra morrer. Agora, sono tem realmente como morrer. Tanto que tem um filme... Angústia também. Tem um filme muito legal, que é um filme que acontece um acidente meteorológico, um bagulho que cai da lua e faz todos os seres humanos da Terra não dormirem. E aí os cientistas começam a trabalhar pra tentar fazer as pessoas dormirem de novo. E aí as pessoas começam, depois de 4 dias, a ficar maluco, mano. Tem pessoas que de 3 dias já começam a alucinar, a ver coisa. Porque, tipo, depois de 3 dias você começa a ver coisa, começa a alucinar. Depois dos 5 dias você começa a fazer um monte de coisa aleatória. Aí vai indo, mano. Sim, o seu cérebro entra em um colapso. É a mesma coisa se você deixar o seu computador ligado por, tipo, vamos supor, 3 anos seguidos. O seu computador pifa. Mas é isso que eu faço, mas tudo bem. Mas, ó, galera, vamos lá. Vamos lá? Ué? Vamos lá? Ah! Estão vendo? Vocês estão vivos? Caraca, é de neve, ai que da hora! Então, esse aqui é o SCP-354, pessoal. É o famoso SCP Piscina Vermelha. Então toma cuidado, que ele é muito perigoso. Cadê o bichão? O Ted tá lá. Por que tem um dragão de Komodo lá dentro? Um lagarto gigante. Também não sei. Não me pergunte. Acho que o quê? Você vai ter que ir lá, né? Que você é especialista de... Meu Deus! Ele é muito forte, galera. Isso a gente percebeu agora. Ele é muito, muito forte. Calma. Vamos tentar descobrir aonde que a gente consegue ver a piscinazinha pra gente ver os tentáculos saindo dela, que eu sei que tem como... Tipo, caraca, isso acontecer, sério? Tá ligado? Aham. Uhum. Os tentáculos... Mas por que tem um dragão de Komodo aí dentro do lagarto? Coruja, você faz uma pergunta que eu também não sei. Eu sou um cientista junto contigo trabalhando agora no momento, ó. Gente, a comida da piscina? Que é isso? Eu acho que é sangue essa piscina aí. Ah, juro. Eu acho alguém que é... Alguém nela, hein? Eu acho que é... Sei lá, mano, é suco de ponche. Ô... Ô, Laura, tipo assim, não querendo falar uma coisa pra você, mas tipo, você poderia entrar lá e testar, né? Eu? É. Não, que, deixa que eu tô chegando aí. Calma que eu tô chegando. Calma aí que eu tô chegando. Na verdade, vai você, Laura. Não! Laura. Vai você, vai lá, sai, vai. Testa aí. Pega ele, dinossauro. Nossa, Laura é Marcos. Mano, a sorte que o crocodilo tá ali no coruja, mano. Galera. Ele tá paradinho. Eu tô dentro da piscina vermelhona. O quê? Ó a piscina, velho. Ele tá lá, ele tá. Encosta. Ah! Não faz nada. Que nojo, Loki. Mano, mas tipo assim... Tá... O mais perigoso aqui é o crocodilo, tá ligado? Mais de... Tipo, mais bolado aqui. Quebra aqui, Laura. Mas você e também, Pedro. Coloca aí, pode soltar. Ué? Vou testar um negócio aqui. Não! O Ted! Não faz isso. Pede perdão agora! Não faz isso. Pode-se redimir no seu ursinho, filha da mãe. Não faz isso. O seu isso. Corpo é feito de fibra. Eu te boto fogo se você não pedir perdão pra mim agora. Vai parar de dar em cima das namoradas dos outros? Vai parar ou não? Você quer ver? Eu vou fazer um SCP. Para de ser SCP, ele vai te pedir desculpas, calma aí. Hein? Seu talarico de pano. Eu acho que ele cagou pra você, que ele não falou eu nada. Eu pego mesmo. Gente, o dinossauro. Calma, Laura, o dinossauro... Filho, você tá falando com o mestre dos dinossauros aqui dentro, filho. Só é mesmo, então vai lá, pega mãe. Ele. Vai ficar aqui no meio, otário. Ai. Tô... Mano, se ele matar o Ted, eu vou ficar triste, mano. Sai! Protege o Ted! Protege o Ted! Não, Ted! Não, Ted! Não, eu vou lá, eu odeio ele. Seca, Ted. Seca. Mano, galera, tem que proteger o Ted. Sai, Ted, para de fugir de mim. Ó, galera, mas é o seguinte. Tentáculos que você eu falou. Achei que teria tentáculo, mas tipo assim, até eu fiquei triste agora, que não tem tentáculo nenhum, mano. Vou até pesquisar agora aqui no Google SCP-354, porque tipo assim, eu acho que foi um clickbait, mano. Gente, pelo que eu sei, isso aqui não é nada mais, nada menos do que um lago, uma poça com bastante ferro.
Sério? Só isso? É, sabia que acontece isso? Rios que tem muito ferro, o minério de ferro por baixo deles ficam vermelhos. Galera, ei, do nada apareceu os tentáculos aqui. Olha isso aí, coruja! Isso aí que eu tava falando. É do Satanás, a gente só virou, só, filho, o bicho apareceu. E aí, gosta de ursinho de pelúcia? Tá com fome? Não, joga o Ted pra ele, por favor. Por favorzinho, por favorzinho, não faz isso com o Tedinho. Oi, tenta... Ah! Mano, ele puxa a Laura, ele puxou a Laura. Meu Deus! Velho, ele matou sua namorada, coruja, vai enfrentar ele. Prova que você é um homem de respeito. Meu Deus, graça, pilando, filha da mãe, agora eu te pego. Loki, não tem como pegar ele com a grave chegando, Loki, não chega perto dele. É sério que você tenta pegar esse bicho de tentáculo todo esquisito com a grave gigante? Aí você tá malulho. Mano, pera, olha... pera. Vem que eu colocar um bloco nele. Ai! Mano, ele puxa mesmo, né? Ele não tá nem puxa, aí, puxa, né? Você nem vê. Calma. Oh, buguei ele! Bugou, eu vi. Bugou muito. Bugou pra caramba. Ele tomou dano. Ele ainda tá tomando dano. Pior que ele tá tomando dano. Em cima dele. Eu coloquei um bloco ai! Tirei o bloco. Porque... Ah, mano. Não. Ele me puxou de longe agora. Pior que agora foi roubado, velho. Tu viu de onde eu tava? Mãe, velho. Ai, gente, vocês morreram. Ai! Eu tenho que voltar. Mano, o Ted tá lá ainda ou não? O Ted. Tá, mano. O Ted tá lá. Ah, coruja. Deixa ele lá. Dane-se o Ted. Coruja. Não, salve-o. Não. Salve-o, coruja. Você nem me tacou na distância certa, seu boçal. Ainda tomei dano. Mas, desculpa, ei, gente. Ai, que fofinho espirrando. Parece uma calopsita. Calopsita vermelha ou a... A calopsita roxa, a mais rara que tem. Vem cá, o calopsitinha. Você vai salvar o Ted agora. Mano, se o Ted tiver morrido por causa da sua inconsequência, Pedro Guerreiro, eu vou ficar bolado. Salva com você, ele, Laura. Droga, ela não consegue nem se salvar, coitada. Vamos salve. Vamos lá agora, Loki. Nossa, mano, eu vou ficar triste, velho. Ted! Ele tá vivo! Ele tá vivo! Resgate do Ted! Milantra. Resgate do Ted. Ele tá Ted. Aqui no cantinho, você viu? Abre. Ele é esperto, ele é burro. Você se preocupa aqui, tanto com ele, né? Nossa, ela se preocupa mais com o ursinho do que comigo, você percebeu? Sim, lógico. O ursinho é muito mais especial que você. Isso já tava claro, já. Não vai matar o Ted, não. Mas enfim, galera. Espero muito que tenham gostado desse episódio da SCP. Se você gostou, deixa seu gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho. Eu vou do Nessa. Um grande abraço a todos. Beijinho, falei tchau. Fui. Valeu. É nóis. Deixa gostei.